Oliveira, cultiva o clube, mostra a sua força, representando bem o interior do Agreste Pernambucano. Oliveira, cultiva o clube, mostra a sua força, representando bem o interior do Agreste Pernambucano. Dentro do campo, todos os jogadores, nas arquibancadas, com os seus torcedores, com orgulho, colocam a camisa amarela do Pesqueira, que simboliza conquistas no futebol. O time do pé da Serra do Ouro, Uruguai, sempre quando entra pra jogar, também faz a sua história, colecionando as vitórias para ser o campeão. No litoral, Agreste ou Sertão, Pesqueira, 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 futebol clube, Pesqueira, Pesqueira, tem um time de vencedores, Pesqueira, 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 futebol clube, Pesqueira, Pesqueira, tem um time de vencedores, Pesqueira, futebol clube, mostra a sua força, representando bem o interior do Agreste Pernambucano. Pesqueira, futebol clube, mostra a sua força, representando bem o interior do Agreste Pernambucano. Dentro do campo, todos os jogadores, nas arquibancadas, com os seus torcedores, com orgulho, colocam a camisa amarela do Pesqueira, que simboliza conquistas no futebol. O time do pé da Serra do Ouro, Uruguai, sempre quando entra pra jogar, também faz a sua história, colecionando as vitórias para ser o campeão. No litoral, Agreste ou Sertão, Pesqueira, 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 futebol clube, Pesqueira, Pesqueira, tem um time de vencedores, Pesqueira, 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 futebol clube, Pesqueira, Pesqueira, tem um time